Estamos aqui com as explicações e orientações da semana 1 das práticas de teatro do primeiro ano do ensino médio. Gostaria que vocês se inscrevessem no canal, que vocês dessem um like, que vocês compartilhassem esse vídeo com seus colegas, e logo depois da vinheta nós começaremos com essas explicações. Então vamos lá então. As atividades propostas dessa semana se referem ao teatro em Minas Gerais, né? Aproveitando, né, o próprio PET lá de 300 anos, né, falando de 300 anos de Minas Gerais. Então eu resolvi fazer alguma coisa ligado a Minas Gerais também, né, e o teatro, né? Leio o texto e faço os exercícios. O teatro em Minas nos séculos 18 e 19, parte 1. Vamos saber um pouco sobre essa história. O primeiro registro de uma intervenção cênica em Vila Rica, atual Ouro Preto, data de 1726, era uma comédia. Numa carta de Dom João V a Dom Lourenço de Almeida, já citava apresentações em ocasiões públicas para os governadores e políticos. Nas primeiras apresentações em solo mineiro, os elementos litúrgicos se confundem com o profano, compondo espetáculos de intenso colorido rítmico, bastante característico do período barroco. Durante os festejos do Triunfo Eucarístico do ano de 1733, peças do dramaturgo espanhol Calderón de la Barca são encenadas. Tablados são montados na igreja e possivelmente os atores vieram de outras capitanias, pois os grupos teatrais de Vila Rica ainda não haviam atingido um grau de profissionalismo e o governador da província queria para esse evento. Perdi aqui. Gente, eu perdi aqui. Queria para esse evento todas as pompas existentes. A procissão de transladação do Santíssimo foi uma das primeiras manifestações cênicas de Vila Rica e que ainda existem até hoje em várias cidades do interior de Minas. Essa procissão mesclava grupos de dança, conjuntos musicais, carros de triunfo, atores retratando personagens bíblicos, etc. O cenário eram nas ruas, praças e igrejas das cidades, que recebiam adornos especiais para a passagem do Santíssimo. As cavalhadas, que simulam a guerra entre mouros e cristãos, também está presente nesse período e tem bastante força. Na posse do primeiro bispo de Diocese de Mariana, Dom Frei Manuel da Cruz, em 1748, a cidade fervilhou com solenidades do áureo trono episcopal na igreja e principalmente espetáculos de rua. Havia duas instruções para regulamentar as apresentações teatrais na colônia. A primeira, de 1725, estabeleceu o lugar das autoridades nos espetáculos atos públicos. A seguinte foi o Alvará de 1771, que ressaltava a conveniência do teatro como meio de educação política, moral e social dos povos. Depois deste Alvará é que se incrementou na colônia o teatro regular em edifícios apropriados, o que fez com que desaparecessem os tablados de maneira em praça pública. A programação das comemorações era publicada em livros editados em Lisboa. Os moradores das ruas mineradoras já começavam a tomar gosto pelas encenações. Com a popularização do teatro, algumas casas de ópera surgem nas vilas de Minas. Em 1768, Cláudio Manuel da Costa produz O Parnaso Obsequioso, um drama para se recitar em música. Em 1786, o governador da província Cunha Menezes, apelidado de Fanfarrão Minésio nas cartas chilenas, determinou que os camarotes dos teatros fossem repartidos às famílias e senhoras mais principais da capital. Exercícios. Número 1. Onde e quando foi o primeiro registro de uma intervenção cênica em Minas? Qual foi uma das primeiras manifestações cênicas e o que ela mesclava? 3. O que aconteceu em 1768? Ok? Terminamos aqui então as explicações, né, da semana 1 de práticas de teatro. Espero que vocês tenham compartilhado o vídeo, tenham se inscrito no canal e tenham dado like, ok? Um abraço para vocês, então até na próxima semana, semana 2.
Então é o seguinte, gente. Stay safe, stay home, save lives. Ok? Né? Fiquem seguros, fiquem em casa, salvem vidas. Ok? Em breve nos encontraremos. Ok? Não se esqueçam de se inscrever no canal, mais uma vez. Não se esqueçam de dar o like. Né? Os professores que quiserem usar o vídeo também, né? Mais uma vez, podem usar. Ok? E nos vemos no próximo vídeo. Bye bye. See you guys.